galerinha, pra quem não me conhece aqui, fala galerinha, trazendo mais um vídeo pra vocês de Rocket League e hoje eu estou acompanhado. Se apresenta, meu filho. Tá acompanhado do pai, rapaz, pede a benção. Se apresenta só mais uma vez, porque já é a segunda vez que tá gravando. Vai, bota o Fight Match aí. Apresenta. Eu tô sentindo que agora vai, tô sentindo. É a segunda vez, né? Porque da outra a gente levou uma surra de pau mole. Sei disso não. Tá pesquisando aí, quando a partida começar, eu volto com o vídeo, que eu vou dar um cut. Vocês entenderam? Tem um negocinho de sempre, passa e tá, tá. Beleza? Já volto. To game 7, dying 3, 2, 1. Esse inglês da Fisk aí. É Maria, manja muito esse menino. Vamos rezar pra um semi-pro. Dois semi-pros. Vamos rezar pra... Voltamos, galera, antes que fique bem claro aí. Dois semi-pros, vamos rezar pra que dessa vez dê certo, né? Vai. Ué! Os caras se moveram na hora, viado. Me chutaram a bola de tudo. Tá certo. Tá certo. Obrigado, viu? Deus lhe pague. Oxi! Chuta essa porra, menino. Oxi! Tu viu? Vamos lá. Vamos rezar pra que dê certo. Ei, pô, mas foi sério. Teve um dia desse de manhã. Que eu com guardanapo, pô. Oxi! Vai, pai, vai pra dentro. Aê! Mas foi sério, teve um dia desse que eu com guardanapo, pô. Eu peguei. Joguei, tá ligado? Aí, tudo dentro do lixo. Aí minha mãe olhou assim e fez. Que milagre é esse? Finalmente, né, meu filho? Uma na vida, né? Uma na vida. Véi, eu não acerto nunca, tá ligado, lixo? Tem uma história muito triste da minha vida. Que eu não me orgulho, ó. Tipo assim. Que eu não me orgulho. Que eu fui chutar. Eu não fui chutar, né? Eu fui jogar a sandália no gato. Tudo que eu joguei a sandália no gato, eu acertei o portão da mãe do Dan. Tá aqui, pai. Muito. E tipo, o gato tava muito distante do portão da mãe do Dan, tá ligado? Meu Deus do céu. Ô, bicho, já percebeu o detalhe que a gente não tá em competitivo? Tá. Não. Tá sim. Ah, tá. Ah, porque. É mentezinho, né? Não, porque opa, dá. Opa. Mas aí eu acho que é só quando. Oxi! Caralho, minha bola tipo, parou no meio do ar aqui. Eu acho que aí é só quando começa. Que aparece aquele competitivo ali embaixo do placar. Né? É, só quando começa. Eita, cuzão. Defenda Arthur, defenda Arthur! Nossa. E pra quem quiser, ó, o vídeo pô. Com um zero, manda o zero comprar o Rocket League aí nos comentários. Aí, ó, cuzão! Eu fiz esse... Aí, ó! Aí, ó. Aí, ó. Finalmente um vídeo que parece que vai pra frente. Deu uma ratada do caralho. Aí, ó. Finalmente um vídeo que parece que vai pra frente. Meu Deus do céu. Tô cansado de gravar vídeo com a minha porra. Você é louco, cachorreiro. Pera aí. Só fica na área, só fica na área. Só recebe. Cadê, porra? Fala aí, fica na área. Ah. Eu preciso de nitro, né, boy? Ah! Ô louco! Tá dentro, Arthur? A tocha! Meu Deus! É agora! É não, agora não. Tinha tudo pra ser um belíssimo gol, mas. Cusão! Explode, Arthur! Punch! Demite! Errou não. Porra, tá nem errado. Que pariu. Ficar aqui na posição tartaruga com vergonha. Eu fui muito longe, velho. Ai, tudo que pariu. Eu fui muito longe, velho. Eu vou só... Eu vou só na proteção aqui. Proteção de cu é rola, meu amigo. Tá cheirando essa porra. Relaxa, fi. Relaxa que aqui é muralha. Essa nada não aqui, não. Dois quer saber esse cruzamento? E
essa tirada de bola aqui, hein? Nossa, falta pro pai que o pai resolve, menino. Ó o gol! Ixi, mano do céu! Quase que era gol! Eita, caralho, deu sem isso. Errei! Eita! Puta, tu pai, tira! Um animal de teta. Peraí. Ué, pai! Tô vendo! Tô vendo! Muito legal! Maneiro! Da hora! Da... Eu nunca vi um cara. Deixa eu te falar, eu nunca vi um cara dar uma ratada no aire desse, mas logo no início da partida eu dei um também. Gol? Ai, meu Deus! Pra compensar aí, ó, pra compensar. Arrombado! Vai defender, bate em mim não! Pera aí. Mentira! Defendi! Ah, Patu! Cadê tu pra defender, velho? Desafio! Emoção! Que emoção! Mano! 3x3, velho! Isso até é uma vergonha pra vocês. Toda vez que vai pro Overtime, leva pizza, tá ligado? Tem que fazer agora. Vou fazer, viu? Faz lá, foda. Eu não disse em que lado eu ia fazer. Explode, Arthur. Pera aí. Explode no meio. Vai! Barra, porra! Eu não disse o que ia fazer! Sai de casa comigo pra caralho! Porra, aqui é 37 anos! Sai, filha da puta! Sai! Aqui é time, porra! Que é bodybuild, porra! Olha, tô fazendo merda! Vai não, pau no cu! Fudeu. Caralho! Fudeu. Arthur, velho! Fudeu. Defende, porra! Defende! Tava vendo que eu tava de ré, viado! Bora aqui dá! Eita, porra! Eita! Relaxa, filho. Tô relaxando. Se eu relaxar mais, meu amigo, tá demais o quinto. Eita, tu vai chegar batendo já. Batendo? Só caralho, sente o gol! Entrou. Só sente o gol! Só sente o gol, pai! Ai, cuzão! Eu tô sentindo daqui, velho. Ai, cuzão! Ai, que depois desse vídeo eu vou ali no banheiro me limpar, que eu tô todo cagado. É louco! Eita porra! Precisava me jogar pra cá do cara. Só deixa. Outro. Acabou. Puta que pariu. Então galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixe seu like. Compartilhe se quiser compartilhar com os amiguinhos. E Arthur se despede. Valeu, falou, até a próxima. Falou, aquele beijo no bumbum de vocês. Ah, que delícia. Que delícia. Fui! Que amor, que gostoso. Nossa. Falou isso. Pare de gravar.